来，没力气跑，来。Posso hoje te incomodar? Posso. É que eu queria falar de amor ao próximo. Mas incomodar? Sim. É que ninguém gosta de falar algo que possa fazer sentir algum tipo de peso na consciência. Isso incomoda. Pai! Afinal, é mais fácil a gente viver a si mesmo, pensando só na gente. Até porque temos tantos problemas, não é verdade? Mas acontece que muitas vezes não só perdemos a oportunidade de ajudar alguém, como muitas vezes cometemos o erro de julgar as pessoas apenas pelas aparências. O que precisamos é aprender a dar às pessoas o benefício da dúvida. Em vez de julgar e até condenar, começar a nos colocar no lugar delas. Afinal, não sabemos o que elas estão vivendo, o que já enfrentaram na vida. Então olhar para as pessoas com as lentes certas,
com as lentes do amor e do bem. E não perca uma oportunidade sequer de ser uma bênção na vida de alguém.